Presidente di Comissão Nacional de Eleição, José Agostinho da Costa Belo, considera presidir a investigação CLEAN ba autor Sira Nebe, ma que envolve ia caso cidadão estrangeiro na Inrua. Nebe desconfia partido quanto facilita o rejetan cartão eleitoral no passaporte. Caso ainda não é sério e lá os parte CNE, mais bem parte NASA, né? Os segurança ninia e sente que precisa ter que investigação CLEAN e caso não é queixa bana Ministério Público, né? Você parte na vicente de ainda né, precisa e senemos você parte comissário na destacada ia Bobnaro, a muito com Penteli e a minha agora buscar ela o insa para tu vele apoio na fatti Ministério Público, a investigação que é quando vá caso de tamba o insama que mais bela é o cartão eleitoral, é o passaporte. E o insama bela tem dia e tem cidadão e tem nega cidadão que está lá os parte o si Timor-Leste nia, então tu precisa de investigação que leva o que foi bela tem. Antes nesse secretário-geral Conselho de Jurisdição Partido Kunto, Ruben Carvalho Pereira, rejeita a declaração o si cidadão estrangeiro na Inruane. Ruben considera Partido Kunto nunca hal falsificação documentos. Ba cidadão estrangeiro, Partido Kunto husu ba parte competente atu hal investigação. Tuir Código Processo Penal Timor-Leste falsificação documentos. Hanesan aktu krimi ida nebe, hal husi pessoal ida ou belemos husi grupo nebe latuir dalang legal no kontra lei. Ba zia ba artigo atus tolu tolu, nebe previsto iha alinya D, katak uja documentos ka anotação teknika sehetan pena prisão tinantolu ka multa. Tito Silva, Emerson Martins, GMN.